Hey guys, what's up? Agora bem-vindos a mais um vídeo de desafios, né? Dessa vez esse vídeo aqui é o vídeo de uma ficha, né? Até aonde a gente chega. Deixa eu botar uma ficha aqui zoeira. Seguinte, regras desse desafio aqui, tá? Que é isso foi proposto pelo Daniel do Arcade Cast, tá? Uma ficha indo na roleta, beleza? Então é isso aí. Não tem tanto mistério, então simbora, né? Já tá na Advanced. Como são os três personagens na roleta aqui, né? Vamos lá. Aí, peguei a Amazaki, Andy e o Ralph. O Elton falou do Banana Cake, né? Brincadeira. Mas eu vou deixar o Ralph por último aqui. Mas então, né? Vídeo de desafio eu não costumo falar muito. Primeira fase é ok, né? Você, aquele 98 Ultimate Match, não sei, depois daquele agarrão, se ela tivesse barra, ia mandar aquele especial novo, né? Aquela bola, uma bola de Psycho Ball maior, né? Mas então, eu curti esse desafio aí, eu ainda tenho que postar mais um vídeo, não, é postar, né, digamos assim. Mas eu tenho que gravar mais um vídeo desse desafio, de uma ficha proposta pelo Daniel, do mesmo canal, né. E, cara, só que dessa vez foi ele que me desafiou. O do 98, nesse, no caso desse jogo aqui, o Copa 98, foi o Elton que me desafiou, né. Então, vamos lá, vendo o que dá, pronto. Tem pouca vida, já aproveitar e estourar uma barra nesse round aqui. Tá que pariu. Boa! Beleza. A questão é até onde chega, não vamos falar em pontuação não, né? Vamos lá. Aí. Ah, outra coisa, não pode usar o controle turbo, muito menos macro, tá? Nem teclado. Aí vocês perguntam, cara, como é que você faz o Rapid Fire então? Seguinte, cara, uma dica que eu dou pra vocês é simplesmente essa. Você joga Mortal Kombat, cara, treina até Your Might. É um meio que ajuda demais vocês treinarem a Rapid Fire de vocês. O Mash Button. Só que falando em Test Your Might, né? Eu fui jogar o MKX esses dias aí, eu fui naquela torre de Test Your Might. Meu filho, a última torre lá é terrível. Ai! Puta que pariu! Aí! Na cara, aquela última torre, a décima torre lá do Test Your Might, puta que pariu, é mesmo! Ali é caso de polícia mesmo! Aí, pegou seis hits aqui, legal. Pena que eu não pegou o especial daqui. Puta merda. Mandou um dado nele, legal, né? Ah, pegou agora. Foi. Bebeu um refrigerante aqui? Show. Ready,
Olha, sabia que ele ia mandar isso? Ai, errei. Beleza. Beleza, amigo. Mas no caso 3x1, né? Por incrível que pareça, esse aqui foi bem mais fácil do que a primeira etapa, né? A primeira etapa normalmente é a mais fácil de todos. Mas acho que é questão de roleta. Olha só, quase um time inteiro. Praticamente o time do 2002 do Animated. Então vamos lá. E botar o Koto Media no terceiro. É, fala Koto Media por causa do especial dele lá, né? Cadeira. Aí, foi. Evitou o bagulho. O refletor de projétil dela, né? Vamos lá. Ai! Tudo nada, hein? Puta merda! Tá bom. É, o Raiden, né, o problema dele é que os golpes, os especiais dele é. Eles são na carga, que nem o Gaio do Street Fighter. Ah, não! Aí. Mas eu acho que eu não tenho que fazer tanta graça assim, não, hein? Aí. Eu fui na cagada isso aqui. Nossa senhora. Se não pegasse aquele troço lá, provável de pegar um segundo hit no fogo por causa do counter. Aí. Nossa senhora. Foi. É, aqui eu não fiz graça, já aproveitei e mandei um golpe, já que tava. Ela tava aberta, né? Ela tava aberta. Ô, amigo, brincadeira. Aê, Drunken Fist, é boa. Ai. Nossa, boa. Pegou, encurralei e já era. Takuma ficou ainda de sobra. Agora o Shingo, né? Ok. Vamos lá, roleta. Ah, o Genso me deu bem até, né? Mas vamos lá. O problema do Kenzo é justamente o crítico. Ai. O Shingo Kick também. Desceu. Ai, ai. Ok. Como eu falei, bom é chegar o mais rápido, o mais longe, quero dizer, né? Aí. Vice Clark Team. Ok. Mais ou menos, né? Vamos ver se eu vou me sair bem. Contra o Benimaru é complicado.
Ai! Se pegasse o counter. Boa! Ai, pegou o agarrão dele. Aí, pegou. Tchauzinho. Ah, o problema do Daimon é esse, cara. Essa pesada dele é fim de carreira, e esse agarrão aéreo também. Vamos lá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai. Boa. É bom que aos poucos vai tirando vida. Aqui ó, tá vendo? Se bem que não, né? Agora que eu tô percebendo isso aqui. Ah, não deu tempo pra pular. Puta que pariu, mano. Puta merda, mano. Puta merda, né? Não, puta merda. Como eu falei, o problema também é o Daimon. É, eu sabia que ele ia mandar o terremoto. Cadeira. Boa. Aí, eu vacilei aqui. Ah, vacila mesmo, vacila. Ah, não. Puta que pariu, mano. Caralho. Tá bom, né? Quarto estágio, né? Consegui, então beleza. Mas então é isso, pessoal. É, vou ficando por aqui, vou deixar uns pontos de interrogação zoeiro. Então é isso, pessoal. É, o vídeo vai ficando por aqui. Eu vou ter que indicar mais duas pessoas, né? É, uma das pessoas vai ser o Fabrício, do canal Fabrício Clássico. Eu tô indo quando ele de novo em desafios, porque, né? É, dessa vez o motivo vai ser que ele vai estar praticamente na zona de conforto dele, né? Que ele gosta de ter King of Fighters aí. Vamos ver no que ele vai sair, né? Então, vambora. Segunda pessoa que eu vou indicar vai ser o Diorod, tá? O Diorod. Diorod. Que inclusive participou do torneio aí também, né? E eu quero ver. Apesar dele jogar mais Street Fighter do que The King of Fighters, né? Vamos ver no que vai dar, né? Se ele vai estar um pouquinho treinado e tudo mais, né? Mas a questão é mais pra se divertir nesses desafios, tá? Então, boa sorte aí pros dois, tá? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, avaliem se possível, comentem também. Siga nas redes sociais. Então, tá certo, é isso aí. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e fui!